era a década de 40 e a meta das mulheres era o casamento. Poucas tinham a sorte e o privilégio de ter um destino diferente. Marilva foi uma dessas raras mulheres. Fiz a 4ª classe e um tio meu, que tinha vindo da América muito rico, disse ao meu pai: a Marilva vai estudar, porque antigamente as raparigas não vinham estudar, porque quem vinha estudar do campo para a cidade eram consideradas não prestavam. Mas eles não se importaram. Eu vim estudar, arranjaram uma casa para eu viver em frente ao liceu, eu só atravessava o caminho, a senhora via eu entrar e via quando é que eu saía. Fizeram assim para que eu estivesse resguardada. Tirei o curso, fui professora, que me ajudou muito, porque tive que educar. Tanto eduquei em casa, como eduquei na escola, com 32 anos de serviço. Desistir não era uma questão, e ainda hoje, Marilva aproveita todas as oportunidades para aprender. Nunca, porque os meus pais nunca quiseram que existisse. Sempre vais andar, vais continuar, vais andar, vais continuar. Servi-me de muito, porque tive também de educar, portanto, a educação de uma pessoa vem agora a 30 anos mais cedo. Nessa altura, é 20 anos, porque aos 20 anos as mulheres casavam. Agora é aos 30, portanto, tem 30 anos antes de um filho nascer, deve haver educação. Quer dizer que os pais têm que ter educação para depois dar aos filhos dali a 30 anos. Maria da Conceição não teve a mesma sorte. Sabe escrever algumas coisas. E o que aprendeu não foi na escola. Entretanto, encontra aqui, neste grupo, uma oportunidade de trocar experiências. A nossa vida era muitos irmãos. E a gente um dia buscar aula era a vila. Moramos no Porto Martins muitos anos. Também do mato, tinham aquelas casas de vinha. E a minha mãe ia buscar lá e levar e ficava em casa que era mais velha, por isso não dei para aprender muito. Mas cuidar dos outros, mas aprendi muito mais na televisão. Na televisão aprendi a ler, a escrever não, mas a ler tudo o que dizem, aquilo tudo. Sabe qual foi a minha escola? Quase para fundo, para tarde. Para uma escola, quem vai para o Porto Martins, para um caminho acima, quase para fundo, para tarde. Que a gente ia. E a gente às 9 horas estava toda a gente ali nas escadas sentados à espera da professora às 9 horas da manhã lá. E quanto tempo demorava da sua casa até lá, na escola? Quanto tempo? Mais de meia hora. Tinha que comer uma sopinha primeiro, uma coisinha comidada, dava um almoço e a gente lá depois. É que a gente levava todos. Não dei para estudar porque sou a mais velha, somos 7 filhos. Minha mãe teve muitos filhos, mas não é muitos. E eu que andava a tomar conta deles, tomámos numa casa de uma vinha, mudámos vinha para ter uma casa de graça. A gente trabalhei muito. A maior parte desses idosos não tiveram oportunidade de desenvolver estudos e, ao chegar à terceira idade, começaram a investir no aprendizado. Pois, os estudos científicos mais recentes indicam que, a partir do momento que se aprende uma determinada atividade, ela se torna automática e, assim, o esforço mental para executá-la é ainda mais fácil. Quando fiz o exame da 4ª classe, naquela altura fazia-se, a senhora professora disse aos meus pais, mas é claro, não tinha transporte para vir aqui para baixo. Os meus pais não podiam, mas foi muita pena que eu tive. Ainda hoje em dia tenho pena não ter estudado. E como foi do primeiro à 4ª classe? Gostei muito, sempre adorei a escola, sempre. E era boa aluna? Muito. Era? É isso então era. Era meia doida, mas nos estudos era bom. A gente aprende com uma, aprende com a outra, a gente sempre aprende coisas diferentes com as amigas. A experiência mostra que motivar as novas gerações passa a ser uma necessidade. Eu dizia à minha filha, estuda, porque foi o que eu tive pena de não fazer. Minha filha fez só o 12º, não quis mais. Mas terminou o 12º? Terminou. Trabalhou 30 anos numa livraria rodeada pelos livros, onde nunca parou de aprender. Eu não estudei, não havia possibilidades naquela época. E depois tive que vir para aqui porque casei e vim para aqui por motivo de trabalho. E depois fui trabalhar para a livraria da Diocese. E então aí eu tentava sempre ir-me atualizando sobre determinados assuntos. Os livros eu lia sempre uma parte para ver mais ou menos o que é que ele tratava e para qual era o público que deveria ser. E aí cada vez foi tendo mais experiência. Eu fui sempre para a frente, tentei sempre ir independentemente daquilo que fosse. Nunca parei. Era uma época em que primeiro era o trabalho e, se o tempo permitisse, fazer o que gostava. Eu comecei a trabalhar de costura aos 17 anos. No entanto, também tinha feito um curso de bordados à máquina. E gostava sempre de aprender tudo, uma coisa nova. Pois então comecei a trabalhar na livraria, já depois já era o trabalho da livraria, era o trabalho de casa e já era o suficiente. Por daí é que se teve tempo para fazer as coisas que se gostava. O termo neuroplasticidade é a capacidade do sistema nervoso mudar, adaptar-se e moldar-se ao nível estrutural e funcional. É ela que permite que o cérebro continue funcionando com a efetividade. Para envelhecer bem, é necessário um esforço para manter o corpo e a mente ativos e saudáveis. Noêmia Coelho tem 64 anos e lembra-se ainda as antigas salas de aula, onde a diferença de gênero começava na escola. Eu fui à escola, tinha 7 anos, quando entrei para a escola. Fiz a 4ª classe, portanto, tive sempre a mesma professora. E depois o exame da 4ª classe foi dado noutra escola com outra professora. Minha mãe ficou viúva e tinha 7 filhos e tinha que ir para casa a tomar conta dos meninos porque ela ia trabalhar. Sonhos interrompidos, vida que se segue. Qual profissão a senhora gostaria de ser? Eu era psicóloga. E embora difícil, já na terceira idade foi tirar o 12º ano escolar. Não é fácil porque era à noite e depois eu tinha medo de andar nos caminhos. 11 anos e o corpo ainda era uma criança, mas já trabalhava. Trocou as bonecas pela máquina de costura. Comecei a trabalhar aos 11 anos na costura, tive até aos 18, casei aos 19. Eu sei que a Maria João não gostava de estudar muito. Não, nem ler, não gosto. Mas por quê? Olha, não sei porquê, mas não me interessa. Você achava difícil? Gosto mais de trabalhar, gosto mais de fazer um trabalho manual. Tenho feito muitas coisas já. Depois mesmo que me reformei, tenho feito muita coisa em casa. Pois, as minhas ofertas já sempre trabalhinhos feitos por mim. O gosto de aprender era decorar. Estava-me trabalhando no ramo que trabalhei. E como é que aprendia? Porque muitas pessoas fazem confusão, acham que aprender é só ir à escola e não é. Não. É? Tínhamos que aprender porque, pronto, tem que fazer as sessões, as coisas têm que combinar umas com as outras, não era só fazer. E como é que você aprendia? Onde é que você ia buscar essas informações? Olha, eu gosto muito de ver coisas de decorações e ficava muito a isso. E gosto mesmo. Tive 10 anos na Galeria Angra e 26 na Movel Casa. Tempos que para estudar era preciso querer muito. E tinha muita dificuldade na escola. A professora batia-me muito. Batia-me muito. Mas, de qualquer maneira, eu tirei a 4ª classe com 10 anos e ela queria que eu ficasse mais um ano, que era para ver se pediam os tios meus para eu darem dinheiro para eu estudar, mas eles não quiseram dar e não estudei. E eu chegava a casa e minha mãe dizia, se ela te bateu foi porque mereceu. Na altura eram as bibliotecas itinerantes que iam para as freguesias e eu fazia renda para vender, que era o que nós ganhávamos dinheiro era em renda, para vender. E eu escondia o livro debaixo do rabo para a minha mãe não ver. E enquanto minha mãe andava trabalhando, eu fazia renda, se ela ia para a rua, livre para fora, ali. Fui estudar também à noite com a Noêmia, já com quase 40 anos, tirei o 9º ano, porque entretanto eu fiz, na altura havia os cursos de datilografia, e eu fiz um concurso e fui para funcionária pública, fui para escriturária da datilógrafa na altura, depois eu não podia subir de categoria sem ter o 9º ano, então eu fui estudar para poder subir na minha carreira. E foi assim, mas gostei sempre de ler, então para mim adoro ler. No jogo da vida, os desafios são os maiores que as peças de dominó que enfrentam atualmente. Para as mulheres, o objetivo era um casamento, para os homens, tinham o compromisso com o trabalho e a tropa. Estudei até a quarta classe e, como eu era muito malandro para estudar, meu pai disse: não queres estudar, vais trabalhar. Aos 11 anos, comecei a trabalhar numa fábrica de bordados e fui trabalhando sempre até aos meus 62 anos, desde os 11 até. Houve ali uma fase mais madura que eu resolvi que havia de estudar à noite, onde eu tirei o 4º ano da curso geral de comércio que havia na altura. No entretanto, fui para a tropa, como todos os outros da minha idade, e tive que ir de rua para estudos. E quando regressei, tentei recomeçar, mas já não foi possível. Eu pensava, quando tinha os 12, 13 anos, que a vida era só jogar à bola, jogar ao peão, etc. E depois nós vamos crescendo com a idade, não é? E resolvi então que havia de estudar à noite, para ter um futuro mais acentuado. No entanto, não consegui acabar estudo nenhum, porque metesse o exército ou a tropa no entretanto. Tive 36 meses na tropa, quer dizer, eram 36 meses que foram da vida para nada, não fui para mar. Infelizmente ou felizmente, não faço a mínima ideia o que é que poderia acontecer. Emílio já tem uma longa história de mudança de cidades e muito trabalho. Aos 7 anos fui para a escola primária, tirei a 4ª classe e depois meu pai, como tinha agricultura, fui para a agricultura até aos 18 e depois fui para a construção naval. Depois da construção naval fui para a tropa, abri o concurso para faróis e concorri ao faróis, fiquei em 3º lugar. E passado um ano fui chamado para faróis. Tive no faróis 36 anos. Depois fui colocado no farol da Ferraria na Ilha de São Miguel. Depois estive lá 8 meses, ao fim de 8 meses fui transferido para o farol da Ponta da Barca da Ilha Graciosa, de onde tive 11 anos. Casei lá, nasci lá os meus 2 filhos. Foi fazer 2 cursos, um de 6 meses e um de 6 meses e meio. Ou seja, não foi para a escola assim regular, mas estudou para tratar. Não, dobra. Não é? Isso ajuda muito, os cursos que eu tirei ajudam muito. Com a maturidade vem o arrependimento de não ter estudado mais. Atualmente, aventura-se na internet. Mas... É? Era assim, senhor. Eu agora, estou malando porque também já tenho 84 anos, já não me dá para estudar. Eu gosto muito de ver, gosto muito de trabalhar no computador. É uma forma de aprender. Tenho que aprender. Contem para a gente, como foi o início de quando o senhor estava aprendendo? Eu aprendi, no começo fui para a minha curso, mas agora eu tenho a tirar engenharia informática e quando vai ficar de férias ensina-me muita coisa. Quanto tempo vocês ficam lá no computador aprendendo? Quanto tempo fico lá? Às vezes esqueço-me. Reconhece que os mais jovens têm muito a ensinar e deixa o alerta. Precisam de paciência. É o dever dos mais novos e a obrigação. Sim. Explicar aos mais velhos, isto é aquilo, isto é aquele outro. Fernando, com 70 anos, estudou pouco na escola regular. Entretanto, não perde a oportunidade de aprender o que pode com o neto. Aqui, um exemplo que deve ser seguido nas duas vertentes. Os idosos devem querer aprender com os mais novos. E os mais novos devem ter a disponibilidade e a paciência para ensinar. É um exercício que a pós-modernidade exige. Gosto de ouvir ou falar, ou um rapaz assim, um bocadinho urgente, e eu aprendo algumas coisas com ele e também explico algumas coisas o que é que se passava no meio tempo. Eu também principiei para a escola, tirei a 4ª classe. O que é que seu netinho já te ensinou? Sei, coisas de informática, outras coisas às vezes de filme que eu vejo, explica como é que, o que é que aconteceu, porque ele já vai buscar aquelas ideias que eu na altura não conseguia. E eu hoje vejo e disse, com a idade que eu tenho, pronto, já aprendi mais alguma coisa daquilo que não sabia. Precisam de ajuda e reforços para serem mais ativos. Essas pessoas da terceira idade precisam de ser ajudadas e por isso é que há aqui esses centros. Porque é que nós estamos aqui? Porque é que há alguém que toma conta disto? É para poder desenvolver e cuidar dos idosos. Nós antigamente, já também sabem, muitos sabem, nós para entrarmos num café precisava saber com quem era. Não podíamos entrar num café assim, assim. Numa venda a mesma coisa, um clube muito pior. Hoje não, já entram de qualquer maneira, fazem o que querem. Por exemplo, como falou há pouco dessa senhora que estava cansada e que estava com pé. Se fosse, por exemplo, no meio tempo, portanto, aquelas pessoas que eu convivia, elas levantavam-se e mandavam sentar a senhora. Ô, Sr. Fernando, e por que o senhor acha que mudou tanto? Isso, pois, mudou devido a essa evolução, que evoluiu muito, mas sem caráter, sem humildade, sem... Quem não ensinou? Quem não ensinou? Quem não ensinou? Porque antigamente, pronto, as professoras antigamente eram diferentes das duas. Os tempos passaram, os valores das gerações já não são os mesmos. Fomos criados numa geração muito anterior à geração de hoje. A geração de hoje, para eles, um idoso é um objeto. O que se vive não vale a pena voltar. Aceitar o que a vida tem para oferecer faz parte da maturidade. Não gostaria. É porque fui vivendo a minha vida, fui amadurecendo e o tempo antigo não me deixa saudade. Eu estou bem agora, já percebeu? Eu sinto-me bem agora. Embora. Está-se consolando com os seus amigos? Estou-me consolando com a minha família, com os meus filhos, estou-me consolando. Mais difícil é às vezes as nossas pernas já não querem aquilo que a gente pensa que elas podem. Eu faço um bocadinho de agricultura, que eu gosto muito. E depois semeio as minhas favas, as minhas batatas, eu cultivo as coisas para casa. Feijão, alfaces, tudo. Eu gosto muito disso. E às vezes estou na terra. E às vezes, desequilíbrio, e cai. E sabe o que é que ele diz? Anda para aí, deixa andar. Caiu, levanta. Pois, caí, levanta. Mas não faço, como é que eu dizer? Não faço o contrário para não cair, não, porque já sei que o corpo é para cair, é para ali. O tempo é precioso. Já na reforma, compreende mais do que nunca que a vida é mais do que trabalhar. O que é mais importante é o aprender com as situações. Que é uma coisa que eu adoro, ainda hoje mesmo com a idade que tenho. Não quero fazer novo, mas gosto de acompanhar o mais novo, só se não posso. E também viver uma vida um bocadinho puxada. Também a minha profissão era uma profissão que era com botas de cano todo o dia, aulas quentes, aulas frias. Hoje já se sente umas mazelas, que trabalhava no montador. No tempo que fui trabalhar, em 1964, não havia frio. A gente matava o gado de noite para no dia de manhã ir gostarmos. E depois, quando a gente estava despachados, aqui ia para casa. Não tinha hora. Começava às vezes 2, 3 da manhã e havia de 4 de cima da terra cheio, a pé, para o matador. Pois o tempo, para quem sabe, já é bom. E quem tem saúde? Agora, quem não tem saúde, é mais dificuldades, então para tudo. Como é que se usa bem o tempo? Como é que se usa bem o tempo? É aproveitar tudo quanto se pode. Como é bem, dentro da normalidade, que também não dou maquinha a ninguém. Gosto muito de beber uma coisinha, qualquer bonzinho, e para a frente aquele caminho. Há que saber aproveitar a vida e o tempo. O tempo para mim é saber aproveitar os amizades, e convivo com as pessoas, só que eu às vezes esqueço-me disso. Viver muito é bom por quê? Ninguém quer morrer cedo. Pois não. E eu, por que é bom viver muito? Por acaso, eu sofro com certas doençazinhas, mas nunca, não tenho vontade nenhuma de morrer. E por que não? Por que é bom viver? Para a gente ir, eu agora tenho 2 netinhos e estou a ver aquilo a crescer. E aquilo chama-me a atenção para ali, quer dizer, aquilo para mim é uma riqueza que tenho. Quer ali. Quer ver a vida passar. A vida passar. Carlos cuida da sua mãe, que já tem 98 anos, e dedica a sua reforma a gozar esta época para retribuir à mãe tudo o que ela já fez por ele. O tempo não estica, mas a gente tem que aproveitá-lo. Como é que o senhor aproveita o tempo com a sua mãe de 97 anos? É fazer tudo aquilo que eu gosto para mim, faço para ela. Tais como? Se eu vou a uma festa, ela vai comigo. Ela gosta de festas? Gosta, e canta o fado. Yes! Mas tem que ser comigo. O microfone está ali, vai cantar. Portanto, tem que se aproveitar aquilo que se tem. E dentro dos limites que a gente tenha, todos os bocadinhos são bons. Diga uma coisa, chegando agora a essa idade que o senhor está, o senhor sabe que o tempo nosso é finito, pois, vai acabar. Eu nisso tenho um problema, é que eu na verdade não tenho 64, eu tenho 22 ou 23 anos. O corpo é que não acompanha. E sua mãe? A minha mãe ainda é mais nova que eu. Quantos que ela deve ter? Eu sei, uns 18 ou 19. É a alma. Existe uma idade do corpo e outra idade da alma? Ah, sem dúvida nenhuma. É aquilo que a gente quer, é aquilo que a gente pode às vezes. Ao olhar para a mãe, Carlos vê uma mulher que muito aprendeu com a vida e que muito lhe ensinou. Há imensas formas de aprender. E viver é uma delas. É a minha velhota. É a coisinha mais querida que eu tenho no mundo. Bem, quem sabe, todos nós temos o fado. E quem nasce mal fadado, melhor fado não terá. Fado é sorte, e do berço até à morte, ninguém puxa por mais forte. Ao destino que Deus dá, mal seria poder um dia trocar o fado por outro fado qualquer, mas a gente já traz o fado marcado e o meu é o mais inclemente. É o destino de ninguém. Bem pensado, todos nós temos o fado. E quem nasce mal fadado, melhor fado não terá. Fado é sorte, e do berço até à morte, ninguém fuja por mais forte, ao destino que Deus dá.